este evento é, está enquadrado dentro do projeto de investigação que é liderado pelo Politécnico do Porto, que é o projeto Bio4Dia, que trata de desenvolver biomarcadores para a detecção precoce da diabetes. No âmbito desse projeto, nós estamos a fazer uma ação de promoção e educação para a saúde para os utentes da cidade. Nós estamos nas instalações da Biblioteca Almeida Garrett e estamos a receber todos os visitantes do espaço. Estamos a promover ações de rastreio e também ações de esclarecimento por especialistas que vêm de toda a parte do país. Temos desde o Porto até Lisboa. E essa tem sido talvez a mais-valia, porque durante 10 minutos um especialista irá falar sobre uma sua determinada área e os participantes poderão fazer questões direcionadas sobre as suas dúvidas a pessoas que estão empoderadas e que são especialistas na área da diabetes.